Não, aquela conversa que nós tivemos anteriormente é sobre a compra do seu apartamento. Eu não vou vender, seu Geraldo. O senhor já sabe disso. A ideia é manter o nome do mesmo edifício que existia aqui nesse lote. Existia? Não teve nem curiosidade de saber o que era? Não. Essa é minha irmã, né? E a senhora não acha que está se estressando com tudo isso? A senhora está vivendo num prédio que não tem conforto, que não tem segurança, que não tem estrutura nenhuma. Ele está vazio. Quando você gosta, é vintage. Quando você não gosta, é velho. Isso aqui está sob minha responsabilidade. É meu primeiro projeto e eu vou atacar. As marcas do meu tempo, meu desespero, a vida num momento, a fossa, a fome, a flor, o fim do mundo. Hoje trago no olhar imagens distorcidas, pois viagens